Não. Eu reconstruí de novo, velho. Mentira. E o pior, galera, nem recuperou tudo. Tinha mais, não tinha só dois. Deixa eu ver. Amanhã, gente. É, parece que agora eu vou ter que reconstruir minha casa. Vai, galinha. Ei, bloqueei você. Por um trabalho. Boa vida, galinha. Aqui eu acho que eu vou ter que destruir no caso. Eu tenho que fazer isso, né? Você sabe, não é verdade. Eu quero fazer aqui partes. Então, quando a gente conseguir ir pro Nether, eu já vou destruir. Eu vou pegar um pack de quartzo. Um top 3 é que eu vou fazer uma casa um pouquinho na casa. Só que eu vou ter que reformar essa casa. Eu não posso deixar assim. Mas a carne de porco não deu mais. 3 afogados! Um afogado? Não acredito. Mais XP. Ai, uma vaca, vou matar ela. Eu tô com minha armadura. Mas assim, bora lá pra essa galinha, gente. Eu tô fazendo isso pra ter uma comida. Agora eu não faço isso pra ter animais. Oi, galinha. Thank you.
a musiquinha. Meu Deus, destruí tudo, né, galera? Nossa. Mas bora pra ir com a escada. Hoje eu vou ter que pegar mais uma pira. Mas eu estou pegando um stream que eu queria ganhar XP. Aí a gente vai pro modo de mineração. Depois de pegar essas poções e mais papiras. Porque eu preciso só de uma coisa. Tá aqui embaixo. Para subir. Ah, deixa eu ver. Fazer um menino debaixo da minha cama. Eu consigo fazer uma armadura completa. Agora tem uma armadura completa. Pronto. Espada. Mato uma ovelha com seeds. É dois, né? Vem, ovelha! Ovelha, tu é que vida, galera. Um afogado. Isso é um rio. Lara que fez isso, gente. Ai, meu Deus! Quase eu caio aqui, né, galera? Então, galera, bora começar nossa mineração. Eu vou fazer minha mineração aqui, galera. Tô tentando colocar pelo menos, né, galera? Fiz uma decoraçãozinha, né? Que essa menina tá fazendo. Ó, galera, que eu sou mais forte. Essa galinha. Não, galinha! Ufa, pelo menos eu vou sair. Tô protegendo aqui.
Meu Deus, já gastei. Vou piscar de olhos. Não, minha cabeça bate 10 vezes. Acho que eu tenho que procurar em outro lugar. Gente, eu acho que eu vou procurar em outro lugar. Erro. Tá vendo o pó do sol? O sol descendo. Meu Deus, quase eu caio. Água. Bora lá. Vamos ver dentro dessa cova. Isso daqui, gente. Vou ver se eu encontro um sapo. Encontrei água, gente. Olha. Bora pegar aí, gente. Consegui, galera. É, parece que eu vou ter que voltar pra casa já. Apareceu até monstro. É, galera. É. Minha vida não é fácil. Mentira. Explodiu, explodiu ali. É isso, galera. E... pronto. Consegui dormir. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E tchau.